três. Vê se o branco ali vai sair. Olha, mano. Da hora, hein? Bonito, hein? Gostei. Boiou, hein? Não deixou os caras. Nossa, vai. Eita lasqueira, meu amigo. Aê, sim! Valeu, valeu. É isso aí. Olha o Passat, mano. Passat V6. Será que eles vão vir? Vamos ver. Devagarzinho. Será que vai virar? Acho que vai entrar, hein? Tá fazendo barulho. Eu sei que eu tenho fluxo, então sabe? Meu Deus! Agora sim! Mas é que... Caralho, mano. Aquele maluco não pensa, velho. Aí o que eu tava olhando? A variedade, né? Esse pra driftar.